das fogueiras. Então, senhor realizador, como está, senhor pintor? Está-lhe a correr bem o seu, tá. O seu próximo filme? Está tudo bem. Excelente aplicação. É. É do realizador. Um realizador fica sempre bom.
filma, mas é o trabalho e deixa estar o boneco. E vais também aí para esse Zé do Rolo que anda aí também.